Moisés, estou vendo a sua aflição. Estive na presença de Ramsés. Ele continua irredutível e ainda ameaçou minha mãe egípcia, senhor. Não disse que seria fácil. Sim, eu sei disso, senhor. A doença que atingiu o rebanho e animais do Egito já não existe mais. Mas outras pragas virão até que meu povo seja liberto.